decir, até emerrá-lo de reconciliação, mas a AMI continua na rampa. Responde para os jornalistas de Yemen, quando a iniciativa bancada do governo União, onde revoga a lei com a comutação pena no indulto, presidente da República até tem, se festado e a competência, onde complementa a justiça, não retifica injustiça sira, lhe usa indulto para recluso. Se festarmos critica a lei balão de Betui Ramos Horta, viola a Constituição. Tribunal aos Maromac, Tribunal aos Amo Papa. Sira, mas é nessa membros do governo, a nesta deputados, membros do governo, belhala, boat barak sala, boat balão sala. Juiz, sira, procurador, e lá sala, halo sala barak. Da Luma, também, tendência política, politização. Da Luma, também, lá estuda, né? Processo René Lolos, halo, acusação Wei-Wei, depois prova lá ia. Então, papel presidente não saída. Foi perdão, foi indulto, não saída. Aliás, o que era, só no primeiro mandato, interpreta no papel presidente não, ato complementa justiça. Ou retifica injustiça, não é? Tribunal Cira Macalo. Portanto, nem é que for poder para o presidente para velhá-lo. Sei lá. Claro, e o mecanismo seria o Tribunal Supremo, né? Mas mesmo a Rainha veio ao Tribunal Supremo, nesses Estados Unidos, presidente e na fato em poder indulto. Indulto ou perdão. E além de não é, o problema é que o parlamento e o tempo oitavo governo boca a lei indulto. Poder presidente tinha, liu-se lei. Poder presidente tinha mais a Constituição. Laos, lei ida, emenda lei ida e parlamento, na bancada governo tinha, que a bancada Macbele, Hatun fale, Hadau fale, Hassai, presidente tinha poder, né? Inconstitucional ou não? Presidente da República nos menciona o problema balo, nebe acontece a passado, nebe to agora vítima sira em rela justiça. Ao cimo e palácio, vítimas, será, não é? Considera vítimas fretlinia e a tempo luta. Será até te ame ulo bolo ame traidor. Ame traidor na fati. Será até te imihalo de reconciliação, mas ve ame continua naran traidor. Então, boa tornemos, tem parareia da né? Para halo declaração ruma, o parlamento, que saída, taca processo em outro. Rahu 75, maio 99-2000, os problemas 99 de ida. Foi na Lais Ne, bancada governo, inicia projeto lei ida, com a comutação, a pena no indulto, no Ne, e a projeto Nerasi, se for competência, toma o presidente da República, a tufote decisão, onde foi indulto, ba condenado Sira, sem ir a carta autorização, use tribunal, não lá ia critério rumar, ba indulto Rasi, mas bem Fretelin acusa bancada governo e a interesse política a tu salva pessoal balum. E a plenária terça semana, né, Parlamento Nacional aprova ONA e a generalidade projeto lei número IDA barra NEM com o procedimento concessão indulto no comutação pena ou votos a favor Tolu Nulure Singhat contra Ronulure Sin Lima no abstenção Tolu. Celina Lopes, Jaime dos Santos, Yemen.